Olá, colegas do meu blog, todos vocês que me acompanham de forma diária através das redes sociais, através do jornal O Município. Eu hoje estou aqui no bairro Imigrantes de Guabiruba com meu amigo Francisco, mais conhecido como Chico. Francisco Schaeffer. O que que o Francisco tem para mostrar para nós aí? A cidade, né? A mini cidade. A mini cidade que eu construía já desde 1996. Foi construída 1900... essa parte dos carrinhos lá, né? Sim. E dos trenzinhos foi faz uns 3 anos atrás. Vamos dar uma olhada nisso aqui. Um espetáculo, gente. Vocês vão adorar. Vamos dar uma olhada então. Francisco, apresenta para nós então essa tua cidade, mini cidade aí, né? Mini cidade. Pois sim. É. Essa parte aqui foi construída há 3 anos atrás. É um trenzinho elétrico, né? Uhum. E vai a eletricidade mesmo, através do teu comando ali. A eletricidade vai nos trilhos e nos trilhos joga a eletricidade para o motorzinho do trenzinho. Uhum. E o trenzinho então se movimenta através da eletricidade. Tá. Tu falou que começou isso em 93. 96, essa parte dos carrinhos e das carrocinhas. Uhum. 96. Olha para isso, pessoal. Olha só isso aqui. Que espetáculo. Essa parte dos carrinhos funciona através do corrente de bicicleta. Movido a corrente de bicicleta. Ah, tá. Aí foi, aqui tem uma faixa de 54 carrinhos rodando, uma faixa de 13 correntes de bicicleta, junto com a outra ali, e tem 32 engrenagens de roda livre da bicicleta também, funcionando nessa parte dos carrinhos e das carroças. Uhum. Olha, isso aqui é um parque de diversões isso aqui, sem dúvida alguma. Olha para isso, gente. Tem casas também ali, né? Bem do estilo aqui de Guabiruba, né? Tudo que tem aqui foi construído por mim mesmo, né? Todas as casas, tem a casa Chaimel ali também. Castelo lá, que é um castelo lá da Alemanha, né? Isso. O castelo Neuschwanstein. Também tem na Alemanha, tem um trago site dos castelos da Alemanha, pode verificar, né? Isso. Ô Francisco, quem quer visitar, está aberto ao público, isso é a visitação pública, não é? Sim, a mini cidade está aberta o ano todo, né? Quem quiser visitar é só chegar aqui e chamar também, porque eu tenho sempre o portão fechado por causa de segurança, né? Isso. Mas quem quiser visitar, tá o ano todo, o dia todo e à noite, até as 10 horas da noite, eu estou sempre aí. Uhum. Rua, bairro Imigrantes. Rua Nicolau Schaeffer, 635, bairro Imigrante, Guabiruba, né? Guabiruba. Vale a pena então, pessoal. Vale a pena. O blog do Ciro Gro recomenda. Tem a parte do comércio aqui também, né, Francisco? Sim, sim. A parte do comércio também colabora comigo, né, para manter isso essa minha cidade, né? Uhum. Olha as carroças aqui, ó. Pessoal, é o que eu tinha para mostrar para vocês, tá? Isso aqui é um parque de diversões. O local aqui é muito bonito, muito bacana, vale a pena vir, né, visitar isso aqui.
Parabéns, Francisco. Parabéns pela iniciativa. Ah, valeu. Olha, muito bonito, viu? Valeu, obrigado. Eu valeu. Te agradeço a visita e sempre as portas abertas para quem quiser visitar. Valeu, obrigado. Tá? Tá legal, então. Valeu. Desejo a todos a paz e não esqueçam, isso aqui vale a pena visitar. Um abraço a todos. Obrigado.